A Kalkan segue expandindo sua linha de periféricos gamers com o teclado Drakkar, um modelo criado para quem busca desempenho, conforto e design em cada partida. Seu maior diferencial são as keycaps no estilo pudim, que realçam ainda mais a iluminação e entregam um visual impressionante. E tudo isso por um preço bem acessível dessa categoria de teclado mecânico. Além disso, ele traz layout brasileiro ABNT2 com acentuação e cedilhas dedicadas, o que facilita o uso no dia a dia do PC. E graças ao formato 65%, ele garante um tamanho compacto, mas não abre mãos das setinhas e do knob de volume multifuncional, que também permite ajustar a iluminação de forma rápida e prática. E equipado com switches mecânicos da categoria marrom, o Drakkar oferece resposta imediata e sensação tátil firme, que é ideal para quem busca agilidade e precisão nos jogos competitivos. E por último, mas não menos importante, sua estrutura é reforçada garantindo estabilidade durante o uso, e a sua iluminação é do estilo Rainbow, que pode ser personalizada em vários efeitos diretamente no equipamento.